portanto, Ok. vamos lá. Então, anda aqui um recapzinho, temos isto limpo. Eu agora vou limpar aqui com a Ani. Limpamos Média Luna na live anterior. Vou limpar com a Ani. Depois venho aqui a Monte York. E depois vamos aqui para estas duas zonas, ok? Meanwhile, eu tenho aqui um ponto, um skill point para apanhar. Se vocês virem ao lado esquerdo, em La Cruz, há ali skill point 7 do 8. Portanto, eu vou ter que apanhar isto, ok? Mas é quando voltar para baixo, porque já estive a verificar em todas as zonas, eu tenho isto tudo limpo. É muito, mesmo, mesmo, muito. Significa que, sem querer, para jogar normalmente, digamos que estou a fazer 100% do jogo, né? Como o pessoal diz, a platinar. Não é que eu ligo muito a isso, mas naturalmente, porque eu gosto de buscar estas, fazer tipo estas secundárias quests, acabei por estar a limpar tudo e a trabalhar para esse mesmo fim. Portanto, o que é que eu vou fazer? Já repararam que não há com que enganar. Estas missõezinhas verdes são secundárias quests para dar pontos daqueles que a gente precisa em algumas situações. Pronto, não dou prioridade a isso. Posso até fazer se precisar mesmo de alguma coisa. Se precisasse, posso fazer uma ou outra, mas não dou prioridade. Como temos as áreas distintas, eu vou-me focar agora nesta zona toda, que ainda é vasta. Temos aqui uma parte muito árida. Já tivemos a sobrevoar também um bocadinho na última live. E há muitos campsites que aqui atacam os nossos helicópteros. Eu estou quase a prever que vou ter que fazer aqui um tour de carro, ok, malta? Vamos ter que andar um bocadinho de carro e deixar um bocadinho o voo para trás, porque aqui há muita zona que atacam. Portanto, quem está a voar, epá, e é estressante estar a preocupar-me com isso. Mas também, se virmos, basicamente temos tudo seguidinho, menos aqui. Aqui às tantas é um dos pontos que até vou logo lá já para ficar limpo. Depois venho aqui a esta zona e depois apanho um carro e começo a fazer tipo um tour assim por baixo, sei lá. Já viram que a zona não é muito vasta aqui. Para limpar é mais aqui nesta zona onde eu estou. Okay? Por isso, é isso mesmo. Vamos já começar ali pelo ponto mais longínquo. Hã? Para voarmos aqui um bocadinho, ainda por cima está de dia e para começarmos aqui a nossa live em grande, I got it, I'll fly. também é importante. Não há nada melhor do que a gente fazer logo assim uma grande viagem. Bem, antes de mais, vamos só relembrar aqui o Boston Reed, ok? Já que estamos cá. Uma alusão da zona. The mama and papa Reed raised little Boyer on apple pie and the Red Sox. Since graduating from high school, Boyer Boston Reed has done everything he could to shed that clean-cut image of his youth. Looking for adventure, Reed left his hometown of Lexington, Massachusetts, and became a bush pilot in South America. Medical records also tell a saga of gonorrhea, hep C, and herpes. As a pilot, he stayed clean for a number of years, but one fateful day, he met El Boquita. Within days, Reed was flying Santa Blanca's coke to Georgia, Florida, and the Carolinas. With the drug smuggling came the money, and Reed loves to spend it. He's chummy with Boquita, who gave him that nickname Boston because of his accent. Make no mistake, Reed may play hard, but he works harder. Now based out of Kewaunee, he coordinates all of Santa Blanca's smuggling by air. He uses temporary airstrips, and his own people don't know where they are until the last possible moment. When he's working, Boston Reed is impossible to locate. And you're gonna find him. Muito bem. Ok. Estamos convencidos que temos que o apanhar, não é? É o que é, meu. É o que é. Pronto. Vamos lá arriscar. Vamos lá ver se conseguimos. Pois, estão a ver? É por este mesmo motivo. Captain's getting away. Não quero saber.
Estão a ver, malta? É por esse motivo que eu vou precisar andar a pé. A pé com canis de carro. E temos muitos mísseis, mano. Não vale a pena estarmos a criar distúrbios dessa maneira. É que eu estou. Ok. Pá, mais vale. Vamos na boa. Batalhamos sossegadamente. Eu acho que é mais aqui nesta zona que eu não consigo evitar por causa de não ter montanhas. É por isso que me está a ser um bocadinho mais complicado aqui lidar. Acho que é mais assim, ok? Está fixe, não está, malta? Está. Está brutal. Eu tenho um Sicario líder. Let's give him a scare. Let him tell his amigos to fear us. Tango number 3. I got another. That's 5. Sicario leader. Ok, eu vou ter que limpar. Não, espera aí. Calma. Agora, assim, ainda por cima tem que... Ok, eu vou ter que apanhar estes gajos, não é? Já, pois. Sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou... Que grande merda, eu vou ter que ir por aqui, que é poder destruir estes veículos. Não percebi a ideia? Pronto. É o que é. Não, espera aí, não baixo. Com calma. Eles já podiam estar a atacar, né? Isto é estúpido, esta parte. Vamos fazer uma coisa estúpida. Vamos, malta, vamos. Vamos fazer isto. Rebels for some indirect fire. We copy. Fire for effect. Out. Fire team has been sent to your 20. Roger that. Target marked. Ready. Call the shot. Já está, a malta. Pá, eu sei. Estou a aproveitar-me dos meus poderes. There's only one fucking reason I haven't beat every one of your teeth out of your mouth and fed them to you already. I need you to be able to speak to your boss when you see him and tell him he's in for much worse. Your legs, hey, Mike. Your arms, you can still talk without those, right? Mike, oh, God, no. I talk so much better when I'm not in pain. So much better. You got sent the right message? I bet he fucking pissed himself. These old people are going to be laughing at him over this. Imagine what the rebels are going to do. Espetáculo, espetáculo. Deixa eu ver onde é que aparece carro. Pra ver se tá. I asked Pat Katari to send us a vehicle. Look at your vehicle, Kumba. Apareceu mesmo aqui. Vixe. Muito bom. Vamos ver. Para aproveitar bocadinho. Eu tenho power. Vamos fazer assim, vamos aqui, ok, vamos pelo lado direito e vamos já a este, depois vamos a este, não, vou para baixo, depois vou começar a limpar este aqui de baixo, para darmos a voltinha, está bem? Pode ser? Entrem, malta. Ah, fixe, não está, malta? É grande cenário. Vamos só tirar aqui uma screenshot. Isto é árido. É top. Vamos ver onde é que eu estou. Eu tenho que ir ali, mas tenho que ir em frente. E até aqui este ponto. Aliás,
Yeah, é mesmo isso. Emitindo desde o mais allá. Para que se enteren quiénes son los más acá. ¡Ajúa, putos! Esto es Santa Blanca Radio. Portanto, aqui é uma casa de rebeldes, não é? Vamos só passar aqui para deixar a nossa marcazinha, até porque se a gente perder não há nada, pois não? Não há nada aqui para apanhar, não? Às vezes há. É isso. O Lieutenant, mas agora não vou buscar. Agora vou ao ponto de interrogação. Ui. Tá bem. Tá, vamos pôr o nosso bolinhas a trabalhar. Só perceber. Oi, Gemma, por aqui? A sério? I'm getting a position. Target acquired. Standing by. Got him. He's down. Bem, vamos buscar o carro. Vamos precisar muito de carro aqui nesta zona. Zona árida. Vamos lá, meninos. Para entrar. Passando de conta que estão em casa, meninos. Vamos ter que passear muito. Bem, mas como podem ver, não há aqui nada de especial para a gente ver aqui. Aqui não. Mas agora aqui vai haver. E vamos ter aqui pontos complicadinhos. Às tantas, deixa-me avançar mais um bocadinho. Ainda temos ali um Intel. Isto vai ter que ser limpo agora tudo. Não tem como fazer às tantas. Yeah. Não vai ser muito bom. Ok. Bem, vamos lá. Aproveitar que há aqui catos. Portanto, aqui está a gema, não é? Portanto, vamos limpar estes gajinhos todos. Watch for civilians. We don't want to kill somebody by mistake. Okay. Sim, sim, concordo plenamente. Eu acho que vou matar aquele. Let me find a good position. Target marked. Não? Não consegues? A sério, meu? Ok, esquece. Ui. Ei, a sério, meu. Down, you're giving yourself away. Dropped him. Jelly. We got a couple of narcos next to the container, see? Claro que sim. Estava contente. Só queria limpar este aqui dentro. E aí, malta, vocês não... Este gajo não... Alto, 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 alto. Mestre. Eu vou lá matá-lo, foda-se, não, nunca mais. Quero matar aqueles dois lá em baixo e assim não consigo fazer nada. Tenho que o matar, senão... Não, não consigo fazer nada.
Não, não vai ser difícil. Tudo. Os gajos estão ali ao fundo. Eles dão a volta ao quarteirão. Yeah. Target acquired. Roger. Target acquired. Tango down. Vamos só. Eu acho que é melhor limparmos estes gajos aqui atrás. Digo eu. Só tem que haver ali um sniper, ele tem que se mostrar. Bem, não interessa. Não interessa, não interessa. Vamos ter que ir. Ih, mas só ia no meio do nada. Espera aí. Eu vou arriscar, eu acho que vou lá em cima, não está? Ah, porque o sniper, quando menos esperamos, ele vê-nos. E falta tudo. Eu aproveito e subo a torre. Eu aproveito, subo a torre e dou uma espreitadela lá para baixo sem ninguém me ver. Vão perceber a ideia? Custa na aba e estamos mais seguros. Já que estamos para limpar a área, estamos, fazemos assim. Ah, lá está a minha maneira de jogar, óbvio, claro. Unidad Bird approaching, stay down. E ora? Agora vamos lá ver, o que é que há para ali? Sniper out there. Okay. Copter, get down. Hector, por quê? Hang back, they see you. Esse gajo está aqui, meu. Cadê ele? Pô, passa daqui, homem. Oi. Ei. Pelo que percebi, quando há suspected na zona, né? Vamos supor assim. O helicóptero fica ali a sobrevoar a ver se apanha alguém. Ok, já entendi. Não estava, não tinha percebido isso. Just spotted one with submachine guns. Pois é. Ainda podias limpar e daí a sair, meu. Putz. Que querego, pô, querego. Ah, eu quero limpar, não custa nada. Ainda por cima. É claro. Ah, sim, sim, já tratamos disso. Deixa-me limpar este primeiro, que este aqui pode ser um problema. Pode ser, não disse que era. Atenção. Ok, nós é isso, vamos já buscar aquilo e depois vamos aqui ao Kingslayer. Ou melhor, podemos vasculhar depois a zona, também não é por aí. Assim, acho que está clear, ninguém me vê. A não ser que haja para aí um sniper. Look alive. We got company. Yeah.
Temos dois. I see a second target. Roger, let me get in position. E limpamos os dois logo uma vez. Melhor. Agora, só quero ter a certeza. They got alarms rigged up. Ah, mas eu estou muito longe para disparar para ti, ó, oh, menino. Vamos ali no instante buscar este intel. Deixa-me só ver aqui uma coisa. Há snipers? Não. Aquilo é que eu gostava de destruir. Alarms are all disabled. Reinforcements won't be flying in. Nice. É super importante. Aí é aí que eu tenho que ir buscar aquele gajo, meu foda. Caralho, tinhas que vazar, ó meu cão. Porra, a sério. I got the C4 primed. Got another tango. I got eyes on a sniper. Got another tango. Queria destruir isto, mas... Ah, mas espera aí, deixa eu ver se ele vem. Assim fazemos um interrogatório. Porque senão afasto-me muito, tenho que destruir aquele também. Espera aí, deixa eu ouvir. Vens, não vens? Sem eu ter que te matar, diz-me a verdade. See a second target. É bug do jogo, né? Não vê os nossos colegas. Está na boa. Deixa-me só pôr ali, marcar aquele. Porque eu agora, o que é que eu quero fazer? Não me vais ver, pá, não? É que isto às vezes tem aqueles bugs estúpidos que quando eu estou de lado, filho da punha do bot vê tudo. Estão a perceber a ideia? Pinche cabrão! Talk now! Pinche cabrão? O que é isso, meu? Relax, Wei, I'll talk! Claro! Getting a position. Estava a ver. Clear over here. Estava a ver aqui a falhar. Ah, estava a ficar todo bodeado. Vamos buscar aqui o Kingslayer. Estamos aí bem, estamos aí bem. Muita evolução de jogo aqui, ó. Yo, cartel gunman, at the checkpoint. Já, yeah, marca aí. Eles metem a droga, olha. Bem. Está muito bem. Set quest, não é por aí, está-se bem. Ok, agora apanhamos um carrinho.
Vamos cá para baixo. Bem, vamos só vasculhar aqui a zona um bocadinho. É a primeira vez que eu estou aqui. E como eu estou aqui... Got another tango. Deixa-me saber aqui uma coisa, peraí. Ainda está a chama depois, porque aquilo são os chames. Ui. Era só para eu saber. Ainda que eu tinha aqui na mão. I'm moving to position. I've got to find a good position. Vocês conseguem limpar aquele gajo? Ui, ui, ui. Roger that. Target marked. Oh, maravilha. Kill confirmed. Maravilha. Visto o segundo. Pronto, resolve-se. Muito bem. Alright, we're all clear. Não podemos fazer mais nadinha, né? É só ver aqui uma ceninha. Ah, pois, nós estivemos a andar a escutar aqui. Vamos só espreitar aqui nesta zona, aqui em cima. We got company, stay sharp. I'm seeing a cartel lieutenant. The HQ building, inside. Pois lá está. Como eu não vi esta zona, também não sei tudo, não é? Vamos só vasculhar. Temos aí uma pistolinha. Vamos só dar aqui uma espreita. Também não custa nada. Estamos aqui a aproveitar um rico de um bom domingo. Vamos todos juntos, que é para aparecermos muitos. Ora bem, estamos a falar de quê? Lá ver o que é que se passa para aqui. Ora bem. O meu bom intuito. Epá, tinhas a porta fechada, filha da puta. Ui, são dois, caraca. I got a third. Oh, que maravilha. Getting a position. Need to get to a better position. Roger. Target acquired. Target acquired. Shit, I gotta find a good position. Say the word. I'm opening fire on these shitheads. We're good, we're good. Oh, minha. Calminha, eu agora vou subir aqui as escadinhas para dizer olá ao menino lá em cima. Ah não, é melhor, é melhor. Ainda por cima está numa zona do carago. É. Querias mais nada, não é? Passou aqui o menino. Eyes on a gun turret. Ah, não te vou limpar aqui, mas já vi que temos ali coisas para apanhar, gente. Ontem era isso que eu queria ver. Porque é assim, já que estamos cá, limpamos a zona. Bem, porque a gente depois, para voltar aqui, só se for em missão, né? O habitual. Há uma missão que nos manda para cá. As zonas são mesmo assim. O que eu aconselho sempre, estou sempre a dizer, é... Limpamos a zona primeiro. A ver... Estes secundários specials, etc. E hoje depois, né? Hoje depois é que continuamos, porque vale a pena a gente estar aqui a portanto, a dizer, ah, depois quando eu quando a missão me mandar para aqui eu limpo. Quer dizer, nem sempre é isso que acontece. Agora devo ter para ali um sniper, quase certeza. Quase certeza, olha. Get eyes on the sniper. Sabia. Hey, we got a narco. Over by the checkpoint. Marquem-nos a todos, pá. Não nos perdoem. Olha, aí está o meu menino. Oi, oi, oi. Anda cá. Anda cá. Tenho que desligar essa porra, meu. Baby makes three.
I got a target carrying submachine guns. É assim. Eu quero limpar aquele gajo. Here's target number 5. I've got the target. Thanks. Oh, no target. Repeat. No target. Oh boy. No target, isso é mal. Olha, maldinha, vou arriscar. O que é que eu vou arriscar? Porque eu preciso desligar esta merda. Me faz jamming. Back it up, they're gonna see you. Que pedo? Já chegaram as tortas? Desculpa lá, mas eu tenho que ir ali em cima a limpar aquele gajo. Ali em cima, não, ali ao lado. Porque se eu não limpo este gajo, eu posso ter problemas a perceber. É melhor fazer isto. Espera. Agora. Pois, agora está a maravilha. Era isso que eu queria. Ah, pois está ali um. Está ali o outro. Afinal, não é grave. É isso mesmo. É, calma, calma. Estamos bem aqui limpar, está bem? Sim, sim, eu sei. Muito nervos. Nervos. É assim, isto não é grave, não é? O peixe também está ali em cima. Vamos limpar o outro primeiro. Não mostra. Não mostra a tudo. Maravilha. Deixa ver se dá. Ah, dá. Bom. Agora vou aqui. Unidad Bird approaching. Stay down. Yes, sir. Ó, oh, já lá vou lá para dentro. Não se fala mais nisso. Pelo menos esta zona depois fica limpinha, maravilha. Limpinha, como quem diz, né? O costume. Vocês já sabem, depois faz spawn quando temos missões. Há aqui alguma coisa para apanhar? Não? Acho que não. Portanto. Bem, então vamos fazer assim. Antes de libertarmos ali os rebeldes. Done. Eu vi aqui qualquer coisinha para apanhar, deve ser aqui em cima, é o costume. Bem, está limpo. We'll let the rebels know where to find these supplies. They can pay us back later. Ok. Tantos carrões para andar aqui no deserto. Temos ali aqui já outro aqui à beira do dito cujo. Vamos só libertar aqui os meninos. Menininhos. É para se juntarem aqui à porrada. Maravilha, mas isto é um trabalho bem feito. E conta tudo. Vamos só pôr aqui. Demos Prime. Demos Prime.
Certo? Certo, está. Está como a gente quer. Está limpinho. Vamos só aqui espreitar aqui a zona assim só de rompão. A passar aqui a correr, vemos logo se há aqui meninos, ó. Tipo estes. Ok. We're good. We're good, we're good. Vamos lá só passar aqui a correr para ver se há aqui meninos a apanhar. Acho que não. Acho que é agora que vamos ter que apanhar aqui um carrinho e pormos no Carvalho Dias. É isso mesmo. Pá, muito bem. Altinha, roll up, people. Roll up. Vambora. Siga para bingo. Já limpámos aqui as zonas. Já estou. Ué. What the fuck? Olha, vamos lá em cima primeiro, afinal. I'll drive. Caralho. Ah, pois, quando nós fazemos interrogações, etc, depois aparecem mais spots. Faz sentido. É sério, meu. Ora bem, eu estou aí para um caminho certo. Não. Vamos ir em frente. Certo? Vamos lá buscar os tantos ali os skill points. Não custa nada. Ganhamos aqui os skill points. Hey, I found a Santa Blanca medal. This will make a nice souvenir. Ah, pois, uns medals, claro. Quando a gente faz a interrogação ali aos nossos queridos lieutenants, eles dão-nos. Aí. Vamos lá ver se dá ou não. Agora vindo lá, filhos da grande prosta. É no mesmo sítio, né? É o mesmo spot. Yeah. Um pouquinho verde, não. Agora estava aqui. Dá para subir por aqui? É, desse não dá, tem que ir por ali, por aquele lado. Vou buscar o carro, foda-se. Vai ficar em mão. Getting their highness name tattooed on their necks. My boy Arturo had Liche tatted on his neck. But then they broke up and he added a C and an accent. Now his neck says cliche. But I digress. We're talking this trend among all you Santa Blanca sicarios out there to get Nidia, as in Nidia Flores, tatted on your neck. Ei, apanhámos o que faltava. Estranhamente apareceu aqui mais um spot, né? Como eu estava a dizer. É na boa, é na boa. Oxe, parece que temos carrinho. Vamos só ver onde é que... Espera aí. Já temos aqui um spot. A filha da punha. Caralho. É o que eu digo, meu. Computadores ou interrogações aparecem sempre cenas depois para apanhar. Era o que eu estava a querer dizer. Ora bem, deixa lá ver se dá para ir por aqui por cima. Dá, tem que dar.
Olha, se não desliguei esta merda, boi. The fuck? I got the C4 primed. Eu acho que deve fazer spawn. Não posso fazer nada, né? Ainda por cima, se tiver aí umas missões, esqueçam lá isso. Vai sempre aparecer aí uma cena. Tá, siga lá, malta. Plane that's fueled up and ready to fly. Let's grab it and give it to the rebels. Just spotted one with submachine guns. I got a third target. Marking a captain. He makes five. The drone is up. I got a target carrying submachine guns. Just spotted one with submachine guns. You're sad, you know. Vai ser muito bom. Pois não vai. Então o que é que eu vou fazer? Porque se eu faço com que eles me detectem, eles gamam-me o avião. E a única hipótese que eu tenho é marcar o condutor e um dos meus colegas limparem o condutor. O que é que eu vou fazer? Vou tentar minimizar esta situação. Limpar os gajos possíveis. Gajos possíveis que tiverem soltos, tipo para quieto. Tipo isto. Ok. Agora. Limpou muito rápido. Está ali um gajo a fugir. Moving to position. Ok. Isto é super importante. Eyes on the target. Espera aí, let me get in position. Não? Target marked. Say the word, boss. Target eliminated. Okay, we're still alright. Tango knows somebody's got a bead on him. Okay. Calado. That's it, we're clear. Tá calado, pá. You wanna check this spot out for intel? Óbvio. Mas vamos já buscar ali o spot de interrogação. Não vai ele desaparecer como no, na live passada que tínhamos aí. Found a location for a cartel network station. Let's deactivate it. Temos aí spawns a virarem um lado para o outro. Que era estúpido, mas pronto, era o que era. Hold up. There's a weapons case here. Claro. I've been wanting one of these. Consegue voar? Ora bem, vamos ter que queimar isto, né? Vamos só entrar. Vamos aproveitar para vermos só aqui as skill points. Ora, quanto é que eu tenho? Só tenho 3.600. Ainda não posso. Preciso de 11 capas disto. Destas gotinhas.
lista aí, então. Isto tem tudo no máximo, o squat está no máximo, o suporte está no máximo. Eu ia subir isto, mas já vi que eu tenho estas gotinhas, eu preciso destas gotinhas. É foda. Matinha, vamos lá. Eu não sei se vou conseguir, né? Aqui tem muitos gajinhos. Sabem o que é que eu vou fazer às tantas? Vou contornar a cidade por baixo. Estas zonas eu deduzo que estejam aí cheias de sumpsites. Não confio mesmo. Vamos ver o que é que conseguimos fazer. Vamos levantar voo. Uma altura considerável. E vamos rezar para que não haja mísseis. Mas se houver, olha, temos cá a buscar outra vez. Também não posso fazer mais nada, não. Mas eu lembro-me de passar ali naquelas montanhas e tive muitos chames. Pá, mas ainda não conheço. Também se tiver que vir fazer depois esta secundária mission, eu volto a fazer. Não é por aí. Deixa eu ver o que é que dá para fazer. Era mais só que já ficava, né? Ei! Eu estou aí para aquela zona, não estou? Tão chato, meu. E ah, pois é, temos chame sites ali do lado direito. Aí já sempre. Mandam-me sempre para esta zona, meu, para aterrar, meu. Caralho. Foda-se, esta zona é tão chata, meu. Vamos lá baixar a altitude, tem que ser rápido agora. Vocês já sabem, é aquela zona muito chata, meu. Eu tenho que vir por aqui. Olha um Sam. Ó, já sabia. Ainda bem que fiz isto. Until the rebels were to come get their supplies. Ah, estou a ver, mas parece que já sou bruxo. Aquela zona que tem uma data de Simons, tem os vales. Porra, olha, menos mal, consegui. Agora vamos para trás outra vez, malta. Vai ter que ser. Tem que limpar esta zoninha toda. Ora bem, já que estamos aqui, sem gastar muito tempo, vamos mas é já começar a limpar isto para ser mais rápido. Vamos lá, maldito. Vamos lá. Deixem-se de merdas, mas é. Temos muito que lidar hoje. Sério, meu. Não podia ser. Ah, pá, sério. Tens-me poder, não vais? Olha, parece que não. Ao menos isso, vá. Esses chames são tão chatos, meu. Tão chatos, meu. É assim, é vida. Está bem. Supostamente tem aqui gajos, não é? Está dando uns beijos. Ah, estão ali. I got a target carrying submachine guns. I got a third. I've got eyes on the captain. Enemy spotted. Vamos só marcar estes meninos de
Esta. Ah, peraí. Yeah. Era preciso. Eu vou limpar aqui ele. Target acquired. Ready. Call the shot. Tô a ver, não tô? Taking a shot. Shots fired. Unidades engaging the cartel. Carajo, nos están atacando. ¡Cúbrense! Oh, here we go. They've seen us. Oi. Bem, that's bem. We're clear. Senhora Nidia Flores. Sim, senhor. Check it out, weapons case. Eu penso que se não balão cará, calma menina, eu não vim aqui para fazer mal a ninguém. Sniper rifle. Agora vamos só ver. Ok. Not important at all. Qual era a outra? Era uma SMG, não era? Era assim. Ah, Cris. Bem. Liga a maninha. Para... Yeah, vamos ao helicóptero. O velho. E vamos ao next point. Uhum. É, pode ser. Já fica. I got it. I'll fly. Parar aqui. É porque depois podemos bazar. Call Pacatori for some reinforcements. Call for rebels to draw their attention. Copy. We got a fire team moving into position. Yeah, yeah, algo. Demo is primed and in place. Fire in the hole. Cartel's comms will give the rebels a reason to grow some balls. Hmm. Bang. Clear. Clear. Oh, por supuesto, eh. Oi, explodiu. All right. Fudeu, fudeu, que é esta merda? Ok. Vamos neste agora. Está muito bem.
Vamos. Deixa-me só ver os pontos. Já, podemos ir já aqui. Esta localidade. Não disse nada. Oi. Vamos darles con todos estos cabrones. A sério? Temos en la mira. A sério? Inbound. A sério, meu. They're gonna be on top of us in another few seconds. What do we do? What do we do? Call to the rebels for some reinforcements. I call the rebels for a diversion. Chopper's approaching. Ei, tá por cima. Vou desligar esta merda, meu. We got a chopper coming in. Yeah, eu sei. Estou muito bem protegido, mas vamos saber onde é que está a porcaria do. Não é isto, não é isto. Onde é que estão a mandar os rockets? Helicóptero inbound. Mas é destruir aqui. Temos energia. Reinforcements won't be flying in anytime soon. We got the alarms. I called Pacatori for some reinforcements. I called for rebels to draw their attention. Any doubt in rebels exchanging fire? What's our plan? Shots fired. We need ads engaging the cartel. Deixa-me subir aqui. Tem que limpar este gajo. Ah, já foi. Isso foda-se. Tá bem. Snipers lixam-nos todos. Their lieutenant's running away. Olha que sorte. Relax, Wei, I'll talk. Got a 20 fully laden cartel chopper. Oha. Let's see about getting it into the rebels' hands. Claro. Temos. Vamos só continuar aqui a nossa
vasculha dela à zona, já que estamos cá com o power todo. É, já fala os dois. Clear on this side. Yeah, acho que está tudo. Acho que está tudo limpinho. É o que importa. Yeah, tem que ir aqui atrás. Buscar ali. They're on alert. Ah, bem. Deve ser por aqui. Buñuelos yet? They're not round like buñuelos mexicanos. Here, they poke these little holes in the middle of the dough. I guess so they cook faster. I mean, I like them, but Paquita is fucking addicted to these things. There's this little bakery in Huertas that I swear to God, Paquita keeps this bakery in business on what he eats alone. So we are the mid at the border, and Tito has unloaded the product. And the motherfucking smuggler looks me in the eye and says the price has gone up. How much? Double! Can you believe the cojones on this asshole? What did you say? I told al hijo de su pinche madre it has been 2 weeks since the last delivery. We ought to be able to find some intel around changed to double the price. And this cocksucker just grinned. He actually fucking grinned. And he called it inflation. Can you believe that shit? Inflation. Like we are selling fucking tamales or something. So what did you do? I paid a piece of shit. What else was I supposed to do? They had a product and we couldn't just stand there with our dicks out. The border patrol nearly caught us as it was. You did the right thing, Enrique. When's the next shipment? 2 weeks. Okay, here's what you do. Same deal as before. Only this time, you pay him half of what he agreed to, and then you shoot him in the face. Tell the rest of his crew that any more inflation gets paid in plomo, understand? With pleasure, jefe. Senhora. Senhora. Agora temos aqui acessórios e uma side mission. Para fazer. I'm good, crank it. Ok. Está bem estes dois. Ele já aparece. Vamos só pousar aqui. Ei, pois é. É ali atrás. Deixa-me pousar aqui deste lado. O Hélio. Vamos buscar aqui no instante. Hold up, there's a weapons case here. A weapons case. Nice. Depois temos aqui aquilo que estamos a ver no mapa. Temos aqui mais uns tags. Muito bem. Deve estar um mais em cima também, né? Doce. Ah não, está aqui. Pronto, e agora? Vamos chamar aqui os nossos pedidos rebeldes. Vamos pôr aqui. I call the rebels for a mais umas chineiras. Vamos precisar. Bem. E wish us luck. Ainda por cima à noite. Mas... adeus. Bem. Get down, chopper! Helo's finished.
Opening fire. He's dead. Eu assim não vejo. Não vejo quem é que é meu e quem é que não é. Acima, meu, com os helicópteros destroem a portuguesa. Caralho, pô, caralho. Bem, malta, vamos mas é bazar e vimos já fazer esta missão outra vez. Foda-se. Caralho, meu. Queria dos helicópteros. Camelos. Vou ter que ir lá outra vez. Felizmente. Eu só quero buscar aquilo, meu. Marking an enemy. Eyes on two Sicarios. Over by that stack of tires. Quero perder muito tempo aqui, meu. É porque eu quero ir fazer aquela secundária mission. We got a few Sicarios here. Esse dia, que dia eu gosto mais? I've got eyes on the captain. Unidad bird approaching. Stay down. Thank you. Assim também. E ainda não apareceu porque eu estou ainda na zona. Tenho que ir ali. Acho que vou é já.
vamos já lá para baixo. Não temos nada a perder. Já fica. I think that's all of them. Não é, mas pronto. Sicario sporting a minigun. Ei, a sério? É, dessa. That's the alarms. Reinforcements won't be flying in. Hang back, that tango might spot you. Tá bem. E agora, o que é que querem que eu faça? Peraí. Ei, mas eu não venho aqui, meu. Nem pensar. Drone is airborne. Ah, não há nada aqui para apanhar agora. As tantas vou ter que voltar aqui. Pois, as tantas vou ter que voltar aqui, mas é depois. Esse lá é esse. Não vou agora. Já. Vamos mais a limpar este aqui. Já. Vou voltar para trás. Aliás, este aqui. Epá, era melhor um helicóptero, realmente. Peçam lá isso, não vamos batalhar agora. Nem pensem. Nem pensem, vamos mas é apanhar um helicóptero. E vamos limpar ali os kill points. É isso. É, claro. Tá bem, o helicóptero está ali em cima, né? Eu lembro-me. Ali um. Mas o que é que estás aqui a fazer, meu? Vamos só tirar-te a vermisória. És tu, meu? Pinche cabrón! Eu estava a tentar perceber, né? Vamos lá àquele lado. Vale a pena darmos a discutir muito. Depois voltamos cá, se necessário. Recocetio. Atacar em grande. Azusa. Bem, o que é que vamos fazer primeiro? Vamos ver. Antes de mais. Target spotted. Unidad bird approaching. Stay down. Got a tango. Sniper at the gateway. Não é muito grave. Já são poucas coisinhas aqui para limpar. Olha, por exemplo, estes dois podem ser limpos. Não estão aqui a fazer nada. Este também pode. Good to go. Good to go? Espera aí. Dropped him. Não é assim tão. Vamos já limpando estas zonas. Já que estamos aqui. Pincha cabrão.
That was fucking close. Moving to position. Moving to a good sight line. Os gajos têm que ser limpos. Eyes on the target. Got the target. He's gone. Ah, mesmo num bom sítio para ser morto. Fogo brutal. Bem, vamos só dar seguimento. A ver que temos ali mais umas coisinhas para apanhar. Perfeito. So we are the mid at the border, and Tito has unloaded the product. And the motherfucking smuggler looks me in the eye and says the price has gone up. How much? Double! Can you believe the cojones on this asshole? What did you say? I told Alijo de su pinche madre it had been 2 weeks since the last delivery. And what the fuck could have changed to double the price? Yeah. É o mesmo vídeo. Bem, vamos lá fazer aqui seguimento stealth. I got one narco. Point him out. At the entrance to the camp. Up to see if you. I got a target carrying submachine guns. Spotted one with submachine guns. I got a target carrying submachine guns. Got it. Moving. Let me get a good sight line. Target marked. Target down. Okay, we're cool. Assim, não tem nada. Eu só vim mesmo com os caras. Só mesmo cuscar que era para. Enemy marked. Ok. Tem okay. Uma okay. Zona verde e tem uma atrás. Deixa-me ir aqui este primeiro. Tem lá uma atrás, sei lá, fechando o olho. Oh. I think our guns are spooking him. Yeah. É, ali no cantinho. Vamos só limpar aquilo, já fica um simples não. Não custa nada. É mesmo aqui dentro. Pronto. Muito bem. Ok.
também já está limpo, é o que interessa. Vamos voltar aqui para essa série, meu. Estou indo para o caminho certo, então. Para cá para cima. Queria dos helicópteros quando cai em cima dos rádios, destrói-nos. Não aconteceu isso mais que uma vez. Vamos lá, meninos. Vamos lá. A comida está na mesa. Será que a minha mãe me dizia? Bem, diga. É só controlar é os helicópteros. Os helicópteros é que me lixam. Ah, parar aqui no mesmo sítio. Já estava bem. Call Pacatori for some reinforcements. Vamos encher aqui as bolinhas. Sim. Os olhos. Muita hora no computador, cara. Pode ser assim. Pode ser assim. I call for rebels to draw their attention. Fantástico. Deixa uns amores. Mas foram mesmo parar aqui. Filho da punha de um. Ah, sério, meu. We rattled somebody's cage. Deixa eu passar. Vá lá. Já foi o carago. Caraca, só aguentar 2 minutos. Vamos lá, gente. Vamos lá trabalhar em equipa. We can do it. Claro. Claro que sim. E mais um hélio. Não? Claro. Helos fucked. É pode. Explodir, não vai escão. Jesus. Ui, mais um hélio. É meu. Malta, 20 segundos, carago. 10 segundos. Olha, se eu quero limpar isto, meu. É, já está, já não há mais chatices. Carago. Ora, malta, temos mais fazer. Andar, carago, andar. Ora bem, vamos lá. Vamos lá dar seguimento a isto, porque estamos aí bem. Estamos aí super bem. Agora. Side mission. Não, mas eu não vou já para aí, fogo. Vamos ver o que é isto. I'll fly. Miguel, é assim, meu, é assim.
Então já falta agora pouquíssimas zonas e eu tenho que limpá-las, cara. É o meu wipe. Sei que eu estou agora um bocadinho colado aqui no Wildlands porque quero ver se eu acabo. Wildlands, a main story. Meus filhos de uma mãe. Era bem. Vamos lá tripar todos um bocadinho. Vamos parar aqui para este lado. Acho que estou mais protegido. Para não termos chatices. Vamos lá. O drone está up. Pendejo. Marking a hostile. He's close to some locals. Parece uma zona muito grave. Target marked. Keep an eye on your background. Acho que é o habitual. Meia dúzia de rofias e tal. Umas coisinhas para apanhar. É, não é, não é grave. Bem, vamos lá começar a fazer a nossa limpeza. Um manda a sapatilha. Olha, por exemplo. Ah, Sinerva. Aqui estamos todos irmãos. Irmões. Tudo bem? Claro que está tudo bem. Bonito. Check your targets. We got civilians all over the place. Desculpa. Desculpa. Round just missed him. He's looking for the source. É claro. That was fucking close. I don't think so. Got a tango with multiple civilians around. Acho que está tudo limpo. All good, all clear. Yeah. Olá. Como é que estás? É, nós sabíamos que é também buscar a zona, não é? Pá. Nervem. Aqui. Era mesmo só para buscar. Siga para o próximo. Isto tem que ser a andar, sempre a correr, meu. Claro, correr e bem, né? A gente limpar isto para ver se passamos para o próximo. O próximo! Jesus, a gente nem sabe para onde é que há de ir, meu. E se limpássemos já estes dois pontos de exclamação, de interrogação? Vamos lá. Vamos já levar com os mísseis nos cornos que nos vamos foder, mas. É foda. Nada que a gente já nos deixe habituar, não é? Vambora, vambora! Vambora, caralho! Tango marked, but he's got a civilian nearby. Ah, eu vou buscar. Sabe, é até é bom buscar, porque assim. Quase que apostam. Aí, a sério. Moving to position, let me get into position. Got the target. Copy. Target marked. Engaging. Got him. Good shooting. Let's clean up and move on. Deixa eu ver. Está para aqui alguma coisa de interesse. Ah, sim senhora, temos intel. Aqui é bom vasculhar a zona, porque às vezes temos coisas que estão escondidas, não é? Oi. Oi. What the fuck? Então. Como é que eu entro aqui, caralho? Estás aqui dentro e eu não posso entrar? Keep the guns down, fellas. We don't want to scare them all off. Tá bem. It's Nidia. Been a while. I wanted to check and see how things are going in Guani. The weather's good, but the Red Llama is sick. The what? The Red Llama is sick. You've got llamas?
The llama. You know what I'm talking about. The one named Antonio. He's off his feet. Madre de Dios! No, I don't know what the hell you're talking about. Will you stop with the fucking cults? This line's not secure, Nydia. Anybody could be listening. I... Nobody cares, Reed. It's Bolivia, for God's sake. Just tell me what's going on. Everything's fine. Plans are in good shape and flights are going out on time. Only problem's Antonio. Guy's a fucking cowboy. He's undependable. Never know when the shipment's coming in from Ojocoyo, if it comes in at all. There. Was that so fucking hard? I'll have a talk with Antonio. E agora? Já descobrimos aqui qualquer coisa. Qualquer coisa aqui do Antonio em Mococoio. Mococoio. É um fixe, um querido nome. Vamos só vasculhar. Não? Não há. Não há Intel. É só uma gasolineira. Quer dizer, gasolineira. Vamos só aqui ao Prehistoric Site. Ver o que é que há para aqui. Pois é, meu. Pois é. Falta-me agora. Quero ver se acabo isto. Está quase. Acabar aqui o nosso Wildlandzinho. Tal. Está muito fixe. Estou a curtir a brava. Olha, mais um Legendary Evidence. Já tinha lido aquilo. Presença de Júlia. Ok. Patrão das Aranjas e mais. How can it be found all over the world? Ok. Ok. Muito bem, muito bem. Next. Já vamos limpar já esse drop site que está aqui moladinho. É só ir ali let's go. E marcar. Temos que nos chatear muito, é só marcar. Posso parar aqui? Não posso? É, posso. Made it. I'll call the rebels so they can haul it out later. Claro, right. Claro. Then for us, it's cerveza time. Cerveza. Senhora, gosto de ouvir. Já está limpo. Vamos lá. É sempre a andar. Ora, portanto, está limpo, está limpo. Nós temos ali o Kingslayer Spotting também a fazer. Nós estamos aqui. Só até fica perdido. Vamos aqui. Vamos já limpar este. Bem. Agora vou esperar por vocês. Vamos baixar aqui o helicóptero. E mesmo assim. Mesmo assim estou sujeito a levar com os mísseis nos cornos. É sempre assim. A hipótese. Marking the captain. Got another tango. Acho que é melhor pousarmos aqui. We got hostiles in the area. Isso não era. Muitos hostiles. Caraca, só gajos ali. Pô, lixado, amor. Nem sei como é que é de fazer. Ah, espera aí. Boa. Got it. Moving to a good site. Moving to a better position. Eyes on the target. Got the target. Ready to fire. Espera aí. E um.
Qual foi um que eu marquei? Ah, ok. Ok, we're still good. Agora. Vais ver, para não, o corpo. É que se visto, estou fodido. Se vês, vou ter que te abater. Se vês, vou ter que te abater mesmo, mas vamos lá, vamos lá tentar fazer aqui isto de outra forma. Vamos mandar para aquele. Target marked. Eyes on the target. Good to go. Got him. Opening fire. Olá. We got a chopper coming. We're clear on this side. Is back here, chopper. Só para proteger aqui a convoy. Heads up, hostiles in the area. Ei! Ah, fodi o helicóptero todo, caralho. Cameloides. Ok, all clear. Ah, olha bug. Bug do meu tiro. Eu acho que é da roupa que eu estou a usar, este camuflado, que faz esta cena dessas falhas. Altamente. É. Vamos só aproveitar para limpar aqui estas chaneiras. Ah, vi que esta zona vai ser um bocadinho mais longa. Eu vou ter que fazer pausinha para almoçar. Eu vou parar, vou roubar este helicóptero, tentar, e a seguir vou concluir por aqui a primeira parte. Aqui de Kobani. Tem que ser aos bocadinhos. Não se pode enervar muito. Leave the chopper here and the rebels will pick it up. Claro. Remédio. Remédio. Estamos aí bem. Yeah, nós estamos aqui a limpar estas zonas todas, portanto foi bom. Vou ali mais um spot para abrir. Yeah. Ok, pronto, não há problema nenhum. Estamos a evoluir, estamos aí bem aqui em Kohani, portanto não podemos estar a queixar-nos muito. A zona é deserta, montanhosa e ao mesmo tempo tem também vegetação, é assim, um bocadinho super esquisita, mas é super porreira. Caraca! Isto é pressa, isto é fome, é o que eu estava a dizer. Isto é fome. Já, pronto, que é assim, ao menos se eu desligar, é aqui que fica. É importante.